Oi, você por aqui? Que bom que você veio me visitar. Mas me pegou de surpresa, estava lavando louça. Mas fico feliz que você veio até aqui em casa. Aliás, a sua visita me lembrou algo muito belo e importante. Assim como você veio me visitar, Deus também tem nos visitado. Deus nos visita, cada um de nós. Eu, você, todos nós. Aonde nós estivermos. Essa bela experiência, esse belo ensinamento que ensinou, eu conto daqui a pouco, acho que você sabe. Que tal a gente ir um pouco na sala, vou fazer um cafezinho, a gente conversa um pouco, mas quem sabe antes cantamos uma música juntos. Vamos cantar? Que bom, vamos juntos. Então, tá bom, cafezinho? Eu estava te dizendo que essa história de um Deus que visita me fez lembrar uma bela experiência que Jesus teve com uma mulher de uma região da Palestina, do norte da Palestina, da Samaria, onde não havia um relacionamento amigável entre os judeus do sul e os samaritanos do norte. Jesus estava passeando com seus discípulos, caminhando com seus discípulos, viajando com seus discípulos, até que os seus discípulos, os seus amigos foram buscar comida. Era meio-dia, o sol estava quente sobre as cabeças e Jesus sentiu sede. Ele procurou um lugar para beber água, achou uma fonte. Mas ele não tinha como pegar água da fonte. E ele ficou ali, sentado, esperando os seus amigos, até que de repente uma mulher veio buscar água. E enquanto ela pegava água, Jesus, com a coragem que lhe era peculiar, se dirigiu à mulher, algo que não era muito comum naquela época, e pediu água. Simplesmente pediu água. O diálogo entre Jesus e a mulher é muito interessante, mas tem um momento que é o que eu queria enfatizar,
que a mulher, sabendo da importância de Jesus quando ele se revela, ela pergunta para Jesus: mas afinal, aonde que a gente deve adorar a Deus? Aqui, nesse templo da minha cidade, ou lá onde os judeus dizem que preciso ir até Jerusalém? Jesus, com muita sabedoria e uma grande novidade, ele disse assim: não é nem aqui e nem lá. Não é o lugar que importa, Jesus queria dizer. Ele enfatiza que Deus procura pessoas que o adorem em espírito, adorem em verdade, quer dizer, adorem ou vivam essa experiência de fé onde eles estiverem. Por isso que eu disse para você que ao você me visitar aqui em casa, é a mesma experiência também que lembra ou nos lembra do Deus que nos visita. Deus não se prende a lugar, não se prende ao templo. Se nós, ainda como na situação que vivemos, não conseguimos nos reunir, Deus a si mesmo está onde você estiver. Essa é uma grande novidade que Jesus nos trouxe. Uma experiência de Deus que transcende. Nós sabemos hoje que Deus está em toda parte. E esse é o grande ensinamento que Jesus nos trouxe. Portanto, vivemos dias difíceis, dias de incertezas. Olhamos as imagens da Igreja da Paz, olhamos as imagens das nossas igrejas, da nossa capela e ficamos com saudade dos nossos encontros. Eu acho que a gente tem saudade de nos vermos, porque os templos que nós nos reunimos, acima de tudo, são espaços de acolhida de pessoas. Esse espaço é importante porque ali nós nos encontramos. Ali nós vivemos experiências de fé, através das celebrações, de festas, de encontros, de grupos, com crianças, com as mulheres, todos os tipos de grupos que nós temos em nossas comunidades. E eu sei que eu e você, você e eu, nós sentimos falta desses encontros. Mas não se desespere, porque esse Deus que surpreendeu a mulher samaritana naquele poço, ele também pode nos surpreender. Ele se faz presente aí onde você está, aí onde eu estou, aqui em casa, e onde as outras pessoas também estão. Agora você, ao voltar para casa, fique tranquilo, que Deus caminha junto com você. Um abraço e que os sinos da igreja que nós vimos seja um deles. A esperança seja uma experiência na sua vida. Um abraço. Mas podemos enxergar.
verso lindo na Bíblia, no Evangelho de Mateus, que diz assim, que Jesus diz: venham a mim todos vocês que estão cansados das suas pesadas cargas, e eu lhes darei descanso. Sempre gostei disso, desse convite de Jesus de ir com ele e buscar descanso. Que linda imagem que Jesus nos dá um descanso na nossa caminhada com cargas pesadas. Não no sentido que ele nos tira as cargas e nós já não temos mais nada que fazer, mas no sentido que Jesus nos dá força para seguir. E Jesus nos dá um descanso com ele, um descanso para recuperar novas forças, um descanso para recuperar mais esperança para o tempo que está por vir. Sempre gostei dessa ideia, descansar junto com Jesus, que lindo! Mas nas últimas semanas olhei mais na primeira parte da frase que diz assim: venham a mim. Pois justamente porque não somos tão móveis como em outros momentos, não podemos sair de casa. É bom a gente ficar em casa quando for possível para nos cuidar e para cuidar de outros. E aí, nessa nossa situação, nas casas, Jesus diz: venham a mim. Não ao templo, não temos que ir a tal lugar, nem na igreja para nos aproximarmos de Jesus. Eu acho que, na verdade, é ao contrário. Jesus diz: abram os corações e vamos reparar que eu já estou aí com vocês. Na verdade, vocês não têm que vir a mim. Não temos que ir com Jesus porque ele já veio nos visitar. Deus, Jesus, não é um Deus que fica no céu, mas é um Deus que vem nas nossas casas. E aqui na nossa casa, onde estamos sozinhos, ou com muito estresse, ou com muitas preocupações, nas nossas casas, Jesus vem nos visitar para nós termos descansos. Que lindo! Amém. Amanhã está toda a esperança. E antes de dizermos um até logo e nos despedirmos, eu queria fazer uma oração com você. Queria fazer uma oração de olhos abertos. Nós estamos no tempo e vivemos uma época de olharmos também com os olhos abertos. E lembramos com os olhos abertos, porque nós enxergamos, nós vemos o sofrimento de muitas pessoas. Pessoas próximas de nós, pessoas da nossa comunidade, que estão doentes, que ficaram doentes,
pessoas que aparecem em todos os noticiários do mundo todo, nós, eu e você, de olhos abertos, vemos o sofrimento. Pode ser que ele está mais perto, mais longe de você, mas nós assim enxergamos. E queremos fazer uma oração no meio disso tudo. É nessa hora que a gente precisa de fazer uma oração de esperança, uma oração de confiança. A esperança e a confiança é para momentos difíceis. Amanhã será um novo dia. É essa esperança que a gente confia, que a gente acredita, que uma noite não dura para sempre. E a gente quer, nesse novo dia, ou nesse novo amanhã, com esperança e com confiança nesse nosso Deus, queremos todos nós superarmos essas dificuldades que enfrentamos. Que Deus dê alimento às muitas pessoas. Que Deus dê atendimento a muitas pessoas. Eu sei que muitas pessoas, numa linha de frente, pessoas da área de saúde, em todos os setores, estão arriscando até as suas vidas em benefício de pessoas infectadas com o Covid-19. Deus abençoe todos eles, nos postos de saúde, nos hospitais, nos prontos-socorros, nos hospitais de campanha. Que Deus abençoe as nossas famílias. Nós nos preocupamos com cada um deles. E que esse Deus nos encha nosso coração de fé. Nos encha o coração nosso de confiança e esperança. Para que a gente possa passar, eu e você, todos nós, por esses momentos tão difíceis que enfrentamos. Nós acreditamos no amanhã de Deus. Fiquem bem. Que Deus os abençoe. Até mais. De bons poderes vemo-nos cercados, de pensamentos para o bem voltados. Deus está presente noite e dia, assim é certa hoje sua alegria. De bons poderes sinto-me cercado, bem protegido e de fato consolado. Assim desejo eu passar os dias e ter convosco um ano de alegrias. Deixa que estas velas um bom sinal de ti nas trevas sejam. Permite que mais uma vez nos encontremos, pois tua luz brilha à noite, bem sabemos. E quando se fizer aqui tranquilidade, toda ao redor plena sonoridade do mundo invisível nos envolva, então num hino o louvor se te devolva. De bons poderes vemo-nos cercados, de pensamentos para o bem voltados. Deus está presente noite e dia, assim é certa hoje sua alegria.